Salve, gurizada! Beleza! Caiozinho aqui, aqui dando continuidade ao conteúdo criação de bois. Vale a pena? Ou não? Com foco? Sem foco? Qual que é mais vantajoso? É claro com foco vai ser mais lucrativo, né? Mas vale a pena você gastar seu foco nisso? E isso só vocês vão saber. Então vamos aqui, a gente tá numa ilha inteira agora de boi T3 com foco. Caiozinho, quais são as chances de dobrar o filhote quando eu crio com foco? Ó, você tem 84% de chance de vir filhote sem foco. Quando você gasta o foco, ele sobe mais 20%, então vai para 80, 104%. Então se a gente pegar aqui, ó, 45 vezes 1,04. Cara, a expectativa é que venha um filhote a mais por ilha, um bezerro a mais por ilha, talvez dois. OK? E é isso. Então a chance de dobrar ela é muito baixa. Ela é muito baixa. Então vamos coletar aqui, vamos ver o tanto que vai dar de dinheiro, o tanto que vai dar. É... E caramba, velho, é muito baixa mesmo, velho. Que estranho, né? Talvez não dobre nenhum, mas eu acredito que mesmo sem dobrar já vai lucrar. O bom é que se dobrar, você ganha 4K a mais, né? Ué, você ganha 20k a mais, né? Cada bezerro desse custa 20k, mano. Então, se dobrar, 20, 20k a mais. Mas eu acho que não vai dobrar, não, porque, gente, 4% é muito, mas muito, mas muito pouco. Muito pouco mesmo. Gente, será que os, as próximas criações de bois vão ser tão ruim assim também? Porque não sei se vocês viram o vídeo anterior, mas criar boi T3 sem foco. É prejuízo, gurizada. Não vale a pena. Não vale a pena. Eu não recomendo criar boi T3 sem utilizar foco. Porque você toma prejuízo. Ah, Caioso, mas eu, go eu selo boi. Mano, se você sela boi, então é outro conteúdo. É selar bois. Não é criar bois. Ok? São dois conteúdos distintos. Se você tá selando os bois, se você ganha no selar bois. Gasta tua ilha. Opa, um dobrou. Esse aqui dobrou. Olha que isso Gasta, gasta o teu foco, às vezes na parte na, na questão da selagem, ou gasta o seu teu seu sua ilha com alguma coisa que te dá um lucro sem você usar foco, tipo nas plantações mesmo que eu trouxe para vocês no passado. E aí, gurizada, e aí vocês pegam esse dinheiro e compra já os bois para vocês, selar Entendeu? Eu já comentei sobre isso aqui com vocês diversas e diversas vezes. É, Gurizada, acho que só dobrou um, hein? A expectativa era que dobrasse um até dois, né? E vai dobrar um só. Gurizada, sempre. Mano, esses valores sempre. Claro, o pessoal falou, comentou nos comentários aí que. Comentou nos comentários, é foda, né? Ah, mas esse cálculo que você faz é errado, mano. Ele sempre fica muito próximo disso, muito próximo mesmo. Então, gurizada, é isso. Meu Deus, mesmo assim, eu acredito que não valeu tanta pena. O lucro é muito baixo, gente. Meu Deus, compensa fazer outra coisa e colocar boa aí, gente. Vamos lá, Ilha de Caioso. Vou mostrar para vocês o tanto que foi gasto e o tanto que retornou. Ok? Ó, deixa eu tirar aqui. Foram gastos 45 bezerros e 450 cenouras. Então vamos jogar aqui no cálculo aqui, ó. Com Qua... não, não, no valor aqui, ó. Só jogar no valor. Deixa eu tirar esse texto aqui da tela. É 1,085. 1085. 006. Foi gasto isso. 85 Menos quanto que retornou pra gente? 1089. Meu amigo. 1089. 172. Vai ficar negativo, é só mudar aqui. Gente, cadê? Cadê, cadê? Onde que muda? Onde que muda? Aqui, ó. 4K. 4K de lucro. Não vale a pena, mano. Se tivesse vindo mais do boi, seria o quê? 24k de lucro? Se não tivesse vindo nenhum, tivesse vindo só o do 100%, meu amigo. Não vale a pena. Faça outro. Caso você queira ganhar dinheiro com criando, fazendo bois, mano. Faz na selagem, mano. Gasta tua ilha com outra coisa. E. Cara, não perca teu tempo fazendo Bo88. Caramba, alguém me deu follow e a live tá até fechada. Kakashi, obrigado pelo follow, irmão. A live tá fechada e vai sair no YouTube. É isso. Mano, não vale a pena. Bo83 sem foco, prejuízo. Bo83 com foco, lucro zero praticamente, velho. Não vale a pena, ok? Espero que o vídeo tenha ajudado. Um forte abraço a todos. Fui!